Eu acho que o fato de estarmos todas aqui juntas, além disso, com essa força feminina que essas mulheres aqui da Alemanha, imigrantes brasileiras, trazem e trocam juntas, só nos faz fortalecer e inspirar também. Eu acho que muito do nosso trabalho é acreditar. E é muito emocionante poder participar desse evento onde as mulheres constroem a sua narrativa e podem sonhar e realizar os seus sonhos, assim como a gente realizou o nosso, de poder reuni-las aqui. Essa edição do Carlotas Peach Festival foi muito especial, porque nós tivemos a presença das três diretoras de Carlotas Brasil aqui, que não trouxeram só a super competência delas, mas também toda a energia, a empatia e a conexão. E eu tenho certeza que as participantes sentiram esse ambiente seguro, acolhedor, de empatia, que é o que a gente promove. Então, estar dentro de um espaço físico, onde cada mulher leva o seu mundo e traz o seu mundo para esse espaço, onde elas revisitam a sua história e têm a chance de, com a ajuda de outras mulheres, recontarem a sua própria história, escolherem caminhos diferentes, escolherem como elas querem registrar esse caminho, cavando possibilidades e oportunidades, e mais do que isso, mostrando a potência do que elas são no mundo, é uma experiência que me transforma e eu tenho certeza que eu vou sair daqui muito mudada e com possibilidades de ser muito mais eu. E quero agradecer por isso.